Olá pessoal, tudo bem? Muito bem aí? Vamos aqui falar um tema muito muito discutido, né? Que é a questão de dar desconto ou não dar desconto, falar de preço, como cair na guerra de preço e tudo mais. Primeiramente, obrigado aí pessoal do Congresso, Marco, Carol, que me convidaram. Obrigado mais uma vez. Obrigado pela confiança, obrigado pela, pelo momento aí, né? Para poder falar. Eu sou, sou apaixonado por vendas, eu sou. Sou suspeito, porque eu amo falar de vendas, eu amo falar de negócios. E mais uma vez vou falar aqui de vendas e de negócios. né? Então, é, um pouquinho sobre mim aqui, rapidamente. Eu sou o CEO da Aitiban. A Aitiban é uma empresa de projetos para a área comercial, projetos de estruturação e aceleração para a área comercial. Então a gente pode arrumar a casa e fazer vender mais. Resumindo, é isso. A gente tem três. É, é, áreas de negócio, uma área de, de, de projetos em company, onde a gente entra e faz essa reestruturação, uma divisão de cursos abertos, cursos, oficinas abertos e uma área de eventos para a área comercial, eventos voltados para resultados. Um outro momento eu falo para vocês, estão tá aí os meus contatos. E eu tenho também, eu sou fundador do canal Cientista de Vendas no Instagram e no YouTube, para falar sobre vendas, né? para falar de de vendas, gestão de vendas, é, prospecção e por aí vai. Então convido você aí a curtir, seguir os nossos canais para você ver mais conteúdos aí é, sobre vendas. E aí a gente fala assim, né? O seu cliente precisa de ajuda para comprar. Né? Eu gosto muito de falar isso. O cliente precisa de ajuda para comprar. Ele precisa de ajuda para decidir. Em alguns mercados é, mu é muito simples fazer, fazer a venda. Em outros, não. Né? Em, em, em outros mercados, realmente, a gente vai acabar caindo na negociação. A gente vai acabar caindo mesmo numa, numa guerra. E, e, poxa, como fazer para não, não cair nessa guerra? Eu vou falar aqui uma coisa, vou provocar você. Você acha mais fácil vender produto ou serviço? Né? Então, você acha mais fácil vender um produto. Ou vender um, um serviço que é intangível. Então, o que, que eu digo, né? O produto você pega, você consegue ver. Então, tá, tudo bem, você pode agregar valor na entrega e tudo mais, mas ele é o produto. Então, é mais é desafiador construir valor num produto. No serviço é bem mais fácil. Por quê? Porque você vai montar aquilo a partir do que você entendeu do cliente. Então, essa é a mensagem, esse é o ponto realmente que eu quero, que eu quero passar para vocês? Né? Sabe aquela coisa de Poxa, comprei um negócio lá mais caro, você não entende às vezes por que você pagou mais caro? Mas é isso, você pagou mais caro justamente por? Quê? Porque alguma coisa fez a diferença. E essa alguma coisa pode estar tá na pessoa que está te vendendo, no ambiente que ela te atendeu, na loja que você entrou, pode estar tá na, na arrumação do produto, pode estar tá na proposta, se for uma relação B2B. Né? A gente fala muito mais de B2B aqui no meu canal, no, no, na nossa empresa e tudo mais. E aí, o que acontece? Você pode ter vários pontos aí para você construir valor, né? Você pode é, construir valor com a tua proposta comercial, gente, isso é muito louco. A tua proposta comercial pode construir valor ou não. A forma como você mostra ela, sabe? A forma como você mostra a tua proposta é, pode é, é, te ajudar ou não a construir valor que eu brinco sempre né destruir valor ou construir valor então é muito simples você vê um profissional destruindo valor por que eu falo um profissional e não um vendedor porque eu falo para o empreendedor para o empresário para o gestor e para o vendedor porque eles quatro vendem e o empreendedor e o empresário no final do dia não tem jeito é um vendedor é um vendedor não tem como né e e a ideia é essa? Ó. A ideia é passar do consultivo para o investigativo. Exatamente. Eu criei uma metodologia que eu chamo de VCI, venda consultiva investigativa. Que é você realmente dar um, dar um passo acima na venda consultiva. É você dar um. subir um degrau. Ou alguns degraus, né? Porque realmente. A, a venda consultiva, muita gente confunde aí, poxa, mas o que é a venda consultiva? Poxa, o que a gente vai. É, qual é a diferença do jeito que eu vendo, né? Pô, venda consultiva, só quero deixar uma coisa bem clara. Não é você conhecer muito do produto. Não é. A venda consultiva não é você ser um expert do produto. A venda consultiva é muito mais que isso. Né? Uma pequena introdução da venda consultiva antes da gente entrar no conceito da venda consultiva investigativa. O que que é, né? É você entender do cliente, é você entender da vida dele, é você entender profundamente das dores dele. É muito mais do que você entender do teu produto. Eu brinco, né? Com as equipes de vendas, o cara não importa o teu produto. Não importa. Se você é bom tecnicamente e comportamentalmente, que é a venda técnica e é a venda arte, você vende qualquer coisa com uma semana estudando aquela, aquele mercado, aquele produto. Por quê? Porque para você vender, na né, primeira fase da venda, claro, projetos técnicos e tudo mais, você envolve alguém técnico. Mas você precisa conhecer até a página 3, ou 5, enfim, você não precisa ser um expert. Naquilo para vender. Num processo de venda B2B complexo, software, equipamento, hardware complexo, você envolve alguém nessa caminhada com você para que essa pessoa possa seguir aquela parte técnica, né? Então, é, aí a gente vai para a venda consultiva investigativa. O que, que é a investigativa? É onde você vai através de uma técnica, fazer uma investigação profunda naquele cliente, nas dores dele e tudo mais. Isso é muito rico, gente. A gente tem aí viradas de chave muito grandes nas empresas onde a gente atua e com as equipes que a gente já treinou. A Itibã aí tem oito anos e já passaram pelo Itibã, treinados por mim e pelo meu time, mais de 5 mil pessoas. E a gente vê nitidamente que quem vira essa chave para o investigativo tem outro resultado. Antes de falar da metodologia, eu quero só é, é, contextualizar aqui a questão da equação de valor. O que é a equação de valor, né? É compra e não compra. A balança tem que pesar para o lado, né? Tem que, a balança tem que pesar pro lado do cliente o lado da gravidade do problema. Então, à medida que você vai fazendo perguntas que vão provocando ele falar dos problemas e revelar realmente as dores que é a consequência do problema, ele vai deixando mais leve o lado do preço. Isso, gente, é um, é um gráfico aqui, um, uma equação, uma balança do valor, para quê? Para ilustrar para ilustrar a importância de você construir valor e não destruir valor, né? Eu vejo muito isso em equipes. Eu vejo isso no processo. Aquela coisa de passar de um para o outro, né? Passar o bastão, pô, o cara atendeu, passou para o outro. Ali você já tem quebra. Ali você já tem ruptura, né? É muito, é muito comum. Você vê isso, né? E essas perguntas que você faz são muito simples, né? Essas perguntas é, é, é só você de novo entender do cliente. É só você entender realmente do cliente. É só você você conseguir realmente emergir no negócio do cliente. Eu falo, eu falo. É necessário a gente para fazer vendas. É necessário a gente é, entender de negócios, entender do business do cliente, entender do cliente do teu cliente. Sabe, é, é, é importante demais isso, porque só assim que você vai construir valor. Volto no exemplo que eu falei no começo. O cara tem ali com você meia hora, uma hora, e com outros, com os outros players também. Então, por que, que ele compra de um? Às vezes é o mesmo produto. Falando de hardware, é o mesmo produto e ele escolhe comprar de outro fornecedor. É a mesma solução tecnológica ou marcas é diferentes, mas resolve a mesma coisa. Por que, que ele resolve comprar de um e não do outro? Sabe, aquela coisa de, de, de você entender, de você perguntar. de O cara faz tanta pergunta para você que você você fica você pega fogo na tua cabeça tanto que se reflete então o que acontece no final do dia você vai falar assim poxa eu vou escolher aquele você nem sabe por que você está escolhendo poxa as pessoas devem estar tá pensando o que que ele vai falar da construção de valor o centro da da metodologia da construção de valor da venda consultiva investigativa é você ir construindo valor em todas as etapas. Para quando você chegar na etapa do preço, você já construiu o valor. Pô, mas. Existe... Não existe outra forma. É só isso. É só essa forma de você construir valor, gente. Não existe outra forma. É muito simples. Mas é. Vou falar, é difícil ver isso sendo aplicado. Né? Eu. Eu vejo realmente aquela coisa de pular etapa. E essas etapas eu vou passar para vocês agora. Essas etapas aqui são as etapas da venda consultiva investigativa. Então, primeira delas, conexão. A conexão pode ser entendida também como a, o quebra-gelo porém, não é para quebrar o gelo falando do time do cara. Falando da política, falando de amenidades, tem uma técnica para você quebrar o gelo. Então, por exemplo, tem uma técnica da PNL que você chega e faz três perguntas positivas elogiando as forças da empresa, né? Manja Sot, força e fraqueza. Você vai fazer três perguntas elogiando realmente a, a força. Então você chegou na empresa e fala: Nossa, é, o seu logotipo fica lindo nesse, porque tá bonito. Tem que estar tá bonito, não vai mentir. Porque se ele responder negativamente, você quebrou ali aquela primeira impressão, né, Lógico? Não precisa falar nada de chegar no horário, cumprir horário, né? Se for videoconferência, abre o canal cinco minutos antes, para você estar tá pronto ali, bem, bem organizado, e por aí vai. Né? Conexão também, toda em infra, para você falar, a qualidade a de qualidade internet e tudo mais, está tudo bem, está tudo legal tá tudo ótimo, porque tudo isso atrapalha na conexão. Quando eu falo conexão, é conexão com o interlocutor, tá? Não é conexão de dados, não. Apesar da conexão de dados para uma videoconferência, um telefonema tem que estar tá show de bola, tem que estar tá em ordem. A segunda etapa, então, a gente, a gente vai preparar o terreno para ir para a segunda etapa. Nessa primeira etapa, a gente vai alinhar com o cliente, que a gente vai fazer pergunta para ele. Exatamente. A gente vai alinhar. Que você vai fazer pergunta, você vai alinhar, que você vai entrar na fase de investigação, que você precisa entender um pouco mais com ele. Aí você entra, propriamente dito, na fase de investigação. Essa fase, gente, é a mais importante. Eu vou segurar para falar dela daqui a pouco. A outra fase é a terceira fase, terceira etapa da venda consultiva investigativa, que é a apresentação ou defesa. A defesa da tua solução, a defesa do teu projeto. E aqui no finzinho aí dessa etapa é que está o valor, o preço, a proposta. Veja, olha isso. Somente, olha isso, gente. Somente aqui embaixo, após a fase de conexão, após a fase de investigação e após a fase de apresentação quase inteira, é que está a parte do preço. Eu quero dizer com isso: se você não construir valor antes, você não vai dar o preço. Como é aquele cara que liga pedindo preço? Minimamente, se você vende um produto mais simples, minimamente você pode fazer uma introdução ali, faz rapidamente a conexão e uma, duas, três perguntas de, de investigação para você nortear e você pôr o cara naquele. Você pode falar o preço e volta. Isso é uma grande sacada. Volta na fase da investigação e continua perguntando. Você já falou o preço? Volta e continua construindo o valor. Se não for possível fazer as etapas na ordem, por quê? Que pode ser que você põe o um valor e o cara já travou, porque você não construiu o valor. Ele travou, ele não vai mais permitir que você explique construa o valor. E agora tem um ponto aí dentro da fase de, de apresentação que é muito, muito importante. A forma como você fala dos seus produtos ou serviços. Veja, se você falar característica demais, primeiro que ele não entende nada, ele quer saber do benefício, não da característica. E se você fala da característica demais ou da vantagem, né, característica, vantagem benefício, ele vai achar caro e ele começa a botar na cabeça dele. Por quê? Porque ele não está vendo, você não está explicando o benefício. E olha agora a junção mágica disso. Quando você investiga, você está tirando dele várias coisas entre elas, você está tirando do, do, do cliente, do interlocutor, do negociador, você está tirando o que ele espera daquilo, você está tirando então os benefícios E aí você vai fazer o que? você vai, apresentar o teu produto focado naquilo que ele mais falou focado naquilo que foi remédio da dor dele isso é mágico gente não aí você faz o quê? você vai você vai comprar um, um computador e o cara chega para você e mostra um computador de 15 polegadas que tem uma placa gráfica sensacional porque no joguinho ela não trava e lá na e você pode ser uma pessoa que odeia jogo de computador cara, ele quebrou totalmente a conexão com você, quebrou totalmente o rapport, não construiu o valor. E você quer o computador para quê? Para assistir Netflix. E o cara tá te falando de joguinho. Ah, mas isso é meio óbvio, né? Se ele é bom para joguinho, ele vai ser bom para Netflix. Não cai no óbvio. Não existe óbvio em vendas. Existe entender o que tem na cabeça do cliente. Tem uma frase que eu gosto muito de um professor que foi diretor de vendas da HP. Ele falava assim: o cliente compra por uma única razão dele, que você não sabe qual é. Você só vai descobrir investigando e aí você constrói valor. Por quê? Porque aquele cara que investigou e entendeu mais você, é aquele cara que vai te respeitar mais. Então é isso que faz. Aquele vendedor que entendeu mais você, aquele vendedor que Reconheceu suas dores e tá junto, estamos junto. Olha a empatia aí, estamos junto. Tal esse vendedor vai ser respeitado pelo cliente. Isso é muito forte, gente. Isso é muito bom. Convido você a testar isso para você é, conseguir fazer essa metodologia na prática. E aí, a última etapa da venda, etapa dos acordos. Pô, todo mundo deve estar pensando, poxa, mas o que será né, a última etapa? Pô, a última etapa não é o fechamento? Às vezes, não. Projetos mais complexos, B2B, ciclo de venda longo? Não. Normalmente é o acordo avançar para outra etapa e tudo mais. Então, você vai precisar realmente percepção para isso, para você. Investiguei tudo. Estou fazendo tudo bonitinho, Tô conseguindo seguir os passos. Agora eu vou falar uma coisa para vocês usarem com muito cuidado. Não tem problema você voltar. Claro, você não fez uma boa conexão na abertura, no primeiro contato. Poxa, para recuperar isso é, é punk. Não, eu fiz uma boa abertura. Eu fiz uma boa conexão. Só que aí eu fui direto falar do produto. Tá, volta. Volta. Investiga. Volta e faz realmente uma... Um, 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 olha, eu fiquei com algum... Fala, cliente, alinhe a linha expectativa. Olha, eu fiquei com uma dúvida, eu gostaria de te fazer mais algumas perguntas. Pode ser? E o cara fala, pode. Ele ouviu você falar, ele concordou, ele abriu o canal. Você volta na investigação e pergunta. É um outro ponto muito importante que sempre fica uma... A gente percebe essa, essa aflição das equipes, essa aflição dos vendedores, é assim. Ou do, do empreendedor que está vendendo, Pô, mas se você ficar fazendo pergunta para ele, ele vai, ele vai perder a paciência, ele vai se irritar. Não, São perguntas assertivas. E se ele se irritar, você fala olha, eu tenho que te fazer perguntas para entender realmente como eu posso te ajudar porque eu, eu preciso verdadeiramente montar a solução para você e eu preciso entender todo o contexto. eu estou chegando agora com você. Gente, isso cria conexão, respeito, reciprocidade, é o gatilho da reciprocidade. Último, última etapa dos acordos. Um segredo para você conseguir fazer follow-up muito bem. Amarra a ponta. Quando nós voltamos a falar? Não, nós voltamos a falar na, na quinta, nós voltamos a falar na sexta, que horas? Não, você me chama. Hum, ficou ponta solta, né? Um outro ponto, voltando lá na característica de vantagem e benefício. Quando você não vai para o benefício, não investigou, e não faz o cliente declarar os benefícios que ele espera, as dores que ele tem, você não está construindo valor. E aí você vai falar do seu produto, você descarrega tudo. Descarrega tudo do teu produto. O que, que vai acontecer? Você, agora é o centro do que eu tenho para falar para vocês, você está Inflacionando o seu produto. Porque você está falando mais do que ele quer. E aí, gente, vem um engano assim absurdo que a galera acha que falando muito constrói valor, justifica preço. Não. É, é cirúrgico, é, a, é aquela dose certa que vai fazer construir valor. Para isso, primeira parte. Mais importante é a investigação. Se você. Eu gosto muito de explicar claramente as coisas assim. Se você errar tudo, errar a conexão, errar a apresentação, não conhece o teu produto, não, conhece, não sabe fazer os acordos, e você fizer uma baita investigação, você controla, você constrói valor. Você constrói valor sim. Então, para fechar. Respeita as etapas da venda. Conexão, investigação, apresentação e acordos. Essas quatro etapas, elas têm que ser respeitadas. Toda venda, todo contato com o cliente, isso é outro ponto muito importante. Todo contato com o cliente tem essas quatro etapas. Nossa, mas como assim? É, em todas as vezes que você falar com o cliente, você tem conexão. Você tem possibilidade de perguntar coisas, investigar. Você tem possibilidade de falar pontos do seu produto em cima do que você investigou, de insights que você teve, do que você pesquisou e tudo mais. E você deve, sim, fazer o encerramento, fazer os acordos com o cliente do próximo passo. Para você não ficar com aquela, pô, o cara não responde mais, perdi o contato. Pô, o cara não está me respondendo. Você manda a proposta, o cara some. Então, as quatro etapas constroem valor na venda. Tá? E dentro de apresentação, ponto central: não menospreze os benefícios. Não menospreze. Pergunte na fase anterior: o que ele espera desse projeto? O que é importante para ele nesse projeto? O que é importante para ele nessa máquina? O que é importante para ele nesse sistema? O que é importante para ele nesse software? Com isso você vai Mostrando para ele que ele precisa de você. E automaticamente ele vai ancorando um valor maior no cérebro dele. Ele vai percebendo que ele precisa mais daquilo, ele vê valor, ele consequentemente vai perceber que pode, precisa e deve pagar por aquilo, porque aquilo é importante para ele. Essa, gente, é uma metodologia é, complexa que eu resolvi passar para vocês aqui os pontos principais dela, como que você constrói realmente valor para não cair na guerra de preço. Né? E tem alguns pontos que eu quero falar para vocês aqui, que ainda é, também fazem a diferença, que é o posicionamento e a qualificação do cliente, tendo uma boa clareza de quem é o teu cliente ideal. Porque não adianta nada você fazer tudo isso para o cliente errado, para o cliente que não tem budget, para o cliente que não tem verba, para o cliente que fatura pouco, seu produto é high ticket, é alta performance, é para uma empresa maior. Não adianta, nem tudo é para todos. Tem fornecedores para todos os tipos de empresas. Se você tem um posicionamento claro de quem você atende, para quem você atende, uma boa segmentação, você consegue fazer uma qualificação boa, você não perde tempo tentando justificar valor para cliente que não tem verba, que não se enquadra no teu posicionamento. Hoje a ideia era falar da metodologia, né? mas esse ponto de posicionamento e segmentação é muito importante também. Quer vender? Ajude o cliente a comprar. Essa frase é de um grande amigo que eu respeito muito, é um, é um cara de vendas também, é um diretor comercial, também é treinador de vendas. E é, é pura verdade. Você quer vender? Esquece que você quer vender. Ajude o cliente a comprar. É inverter, é a venda consultiva investigativa. É você realmente inverter o rumo da venda. E você vai com isso, vender assim, ó. Você nem vai perceber o que cliente compra. É só você lembrar da investigação, das dores, descobrir as dores do cara, descobrir os objetivos, o que ele espera daquilo, e apresentar sucinto, cirúrgico, o produto em cima daquilo que ele declarou isso é muito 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 bom aí que eu falo para você né é, pega essa metodologia que eu te passei e encontra dentro do teu negócio como que eu construo valor né? quer ver uma outra coisa que eu lembrei aqui muito rica que lugar da tua proposta você põe o preço quando você envia a proposta o teu preço está na última folha o cliente vai virar tudo, vai rolar tudo no e-mail e vai ver a última, o último, a última linha. Então, coloca no meio. Coloca cases depois do preço. Porque o cara vai para o fim, vai ter que voltar lendo. Coloca defesas. Recheia a tua proposta. Sem, claro, ficar com 233 páginas, porque é também sem rito. Cara, o cara não lê, fica puto, experiência horrível, não compra de você. Simples assim, né? Então... Aí a frase para gente fechar do nosso do nosso grande é, nosso grande mestre é Steve Jobs. Boas ideias não valem nada se não forem executadas, né? Execução, gente, vale milhões. Então o que eu quero dizer para você é um recado aqui para você. Pensar nisso que eu te falei, analisar o teu processo de vendas, analisar como você atende o cliente, se você está respeitando essas quatro etapas que eu te passei. E dúvidas, perguntas, elogios, críticas, questionamentos. Está aqui o, o, o meu LinkedIn, estão aqui os meus contatos. Eu também tenho, tenho um perfil do Instagram aí, arroba cientista de vendas. E por que cientista de vendas? Porque aqui tudo que a gente fala a gente já testou. Nada aqui é de livrinho bonito, né? nada aqui é de livrinho gringo. A gente testa num grande laboratório que foi a minha carreira em vendas e também na Itibana esses oito anos. Depois leva para os clientes, leva para os alunos, né? para os projetos nas empresas ou para os alunos nos cursos. Muito obrigado mais uma vez pelo Marco pela, pela, e Marco e a Carol pela. pela Permissão de poder palestrar aqui, de poder falar sobre isso. Né? O nosso tempo é, é pequeno, que tem um monte de coisa legal. E estou à disposição para responder para vocês. Estou aqui online para responder para vocês, para responder as dúvidas e tal. Quem quiser me mandar direct, mandar mensagem no LinkedIn, também estou por aí. Valeu, galera. Um grande abraço.